did you kick him out? I know you're not afraid to go alone, but this was a marriage of spirit, flesh and bone. Now what you gonna do when the planets shift? What you gonna do? Gonna steady your wrist and beat all over the Milky Way. The stars in your eyes look red today. Cry love, cry love. The tears of an angel, the tears of a dove, spilling all over your heart from above. Cry love. Muito bem, começou, hein? Caraca, fiz um treino funcional assistido ali com o Neto, professor aqui da PhysioHealth, 50 minutos, mas assim, na quebrada mesmo, na pauleira, e 10 km na esteira a 12,50 km por hora, que dá mais ou menos 4,50, 4,40 e pouco minutos o quilômetro. Tá bom, partiu. Começou, velho, começou, nova fase do Projeto Sem Limite. Roda a vinheta aí. Maratona. A receita é simples. Um par de tênis no pé, um bocado de treino e 42 km depois, você faz parte de um seleto grupo de 0,07% da população mundial. Muitos param na primeira. Afinal, trata-se de uma brincadeira bem exigente. O meu problema é que na minha primeira eu me apaixonei. A corrida deixou de ser um hobby e se transformou no meu trabalho. 10 anos depois, a busca da maratona perfeita me transformou num caçador de linhas de chegada. E se tudo der certo, em pouco tempo eu vou cruzar a minha 100ª. Quando isso vai acontecer e como será a minha maratona número 100, ainda é muito cedo para dizer. Mas fato é que eu vou te mostrar essa jornada diariamente até a conquista dessa marca emblemática. E nesse processo, vou descobrir se eu sou capaz ainda de enganar os limites do corpo e seguir melhorando apesar da idade. Prepare-se para viver a corrida intensamente, sob o olhar de quem tem por ela um amor incondicional. Está no ar o reality do corredor brasileiro Sem Limite. Tá valendo. Olha esse sol. Ixi, agora não vai pegar. Sacanagem, eu quero uma foto. Acho que agora vai, mano. Não vai. Vai pegar mato. Aqui vai. Aqui vai. No próximo vai. Yes. Aqui. Isso, isso. Pera aí. Nossa. Que é isso, hein? Muito bem, assim passamos de pai para filho, a obsessão por fotos do nascer e pôr do sol. Desde sempre. Bom dia. Bom dia, Nicolino. Bom dia, cedo, hein? 7h15. Puta merda, velho. Sono, frio. Bom. O cara já começa o dia num. Bi, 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 bi. E aí? Nossa, faz tempo que eu não venho aqui. Eu também. Caraca. Tem pão, velho. Acho que desde. Também? Imagina que não ficou fechado esse lugar aqui. Tem pão também, né? Ficou as moscas, né? Só que hoje eu entendo um pouco mais de pistas de tartan. Vou saber apreciar melhor essa pista do que em outras oportunidades. Você sabia que hoje eu começo meu treino com faca na caceta? É? Não é faca na caveira, é faca na caceta. Puta que pariu. Que medo. Já deu até medo de pensar. Deu até não, aquele friozinho. Não pode imaginar isso, faca na caceta. Grave, mãe.
O André mandou ontem já o treino tudo mudado já. Sério? Sabe aquilo que você ia fazer amanhã? Ele falou, sei. Mudou tudo, vai lá no e-mail. Aí já começou. Uia. É, velho. Isso aí, cara. Dá o start e vambora. Vambora? Vambora. Você assistiu o vídeo ontem? Não, velho. Ontem, vixe. Ontem bom, eu cheguei tarde. Olha que animal. Muito louco o bolão, né, velho? Ah, é demais. Pra mim aqui, animal. O Zaca tava me contando aqui, e na verdade isso é uma discussão antiga já, que toda vez que ele acorda pra ir correr, ele toma banho antes. Eu tomo, cara. Vocês tomam banho pra ir correr também? Mas o lance do tomar banho... Onde você vai? Aqui que a gente vai. Viu? O banho pra mim, ele tem uma função despertador. Tem jeito, cara. Se eu não tomo o negócio, eu não mas acordo. Aí você toma outro banho depois do treino. Eu tomo 3 banhos por dia. Então, cara, não faz sentido isso, velho. Eu tomo, ó, porque, ó, por exemplo, hoje eu tomei um banhinho, uma ducha pra acordar, senão eu não acordo. Aí, vou treinar agora. Eu vou pra casa, vou tomar um banho. Aí à noite outro é a banho. Mesma coisa. Aí à noite pra dar um sonequinho. Mas, cara, isso é politicamente incorreto, velho. Não, eu é sei, pior do que cara. Comer carnes. Mas meus banhos não são demorados. São banhos. É, como é que fala, cara? Eu faço um banho meio rápido. Tcheco. Não é tcheco. Mas tipo, cara, eu preciso do despertador pra mim, o chuveiro, cara. Não tem jeito. Meu pai falava assim pra mim, esse banho rápido aí. Chama pinto saco bunda. Não é banho rápido, cara. É uns 15 minutinhos de banho, velho. Mas tipo, mano, eu preciso dele. Preciso. Eu preciso. Pelo menos assim, cara, eu preciso tomar um banho pra acordar. Esse assim, esse banho tem que rolar. Se não rolar, fodeu. Eu não sei se eu entendo. Você sabe que quando eu morei na Europa, eu fui contaminado pela maneira que eles têm de se banhar. Tinha semanas que eu tomava 3 banhos, 4, assim. Eu era meio VTube. É? Mas lá é diferente, cara, porque existe esse costume já, né? A galera não toma banho mesmo. Então tá todo mundo meio que na caatinga. Mas não é, cara. Eu fico muito zoado, mano. Sério. E sabe quantas vezes eu fiz o teste? Não dá certo. Sabe quantas vezes eu troquei o lençol enquanto eu morei em Paris? Acho que 3. Nossa senhora. O cigarro apagou. Eu vou dançar. Tô velho, cara. Fica merda. Ah, que foda ficar velho. E aí, mano, como é que foi? Duro, cara. Pô, velho. Porra, puta treino, mano. Treino bom é assim, é bom porque consegui fazer. Mas, cara, é impressionante. Porque assim, eu tô sentindo o peso de não tá fazendo mais esses treinos, né? E de quase 5 quilos a mais do que eu corri lá em Berlim. Isso faz uma diferença, mano. Vocês não têm noção. É que é brutal. Sabe o que eu percebo? Quer dizer, eu percebo. Eu vou falar pra vocês. Que eu passo mais difícil, né? É, porque o começo é difícil, cara. E aí é o lance da percepção mesmo, né? De você falar assim, caralho, eu corri essa porra. Eu corria e agora não tô conseguindo mais.
Não sinto, não senti assim esse peso, sabe? Esse cansaço, não sei o quê. Mas, cara, eu vou falar uma coisa pra você. É tudo. Você tá ligado, né? Não, eu sei, vai voltar, lógico. É, mas assim, eu falo, de falar de verdade, eu fiquei feliz, porque na verdade foi um treino duro, cara. É um tiro de 3 mil, aí descansa 3 minutos. Um tiro de 2 mil, descansa 2. Um tiro de 2 mil, descansa 2. Uhum. E aí 3 tiros de 1.000 com 1.000 de intervalo, com 1 minuto de intervalo. Uhum. É, eu já fiz várias vezes. Mas, cara, o lance é... Eu não tava mais fazendo, entendeu? Esse tipo de treino. Entendi. Mas eu botei na mente assim, eu vou entregar. Vou acabar morto, eu vou entregar. Mas tá bom. Acabei morto mesmo. É o treininho do André, o do ré, mi, fá, né? É o do ré, mi, fá, fá, do ré, ré, tipo, 3, 2, 2. Nada a ver, esquece essa porra. O sol fodi. André, valeu, tá feito, hein? Tá entregue. Mas sabe que eu vou que sofri hoje também? Vou te falar. Ontem... Eu fiz um treino funcional fudido, de quase uma hora, e depois corri 10 km a 4,45 na esteira. Aí hoje também deu aquela quebrada, né? Ô, cara, hoje eu fiz 15 de 400 metros. Eu vi. Foi bom? Cara. Foi, porque... Saiu um tiro foda? Pô, você sabe o que é engraçado? Eu tenho memória bem curtinha, viu? Mas, cara, eu comecei 5,15, velho. Esse tirinho 5,15, 5,15, 5,15. Caralho. Aí depois, lógico, subiu um pouquinho, foi 5,30. Mas mesmo assim, imagina. Mas sabe o que você faz pro próximo treino? Eu sei que o André fala pra você na percepção do esforço, mas se você já sabe que você começa 5,15 e termina 5,40, então já põe na meta de fazer. Seu canal, hein? Valeu! Já põe na meta de fazer as 5,25, todos. Entendeu? Sabe por quê? É. Vai chegar um momento, não é agora, mas vai chegar um momento que ele, que ele vai botar, entendeu? Então é importante você começar e terminar os tiros na mesma velocidade. Sim, sim. Porque nunca vai ter assim, comecei o tiro a 5, terminei a 6. Nunca tem isso, entendeu? É, porque tipo, aquele comecinho é empolgação, né? Exatamente. Você é super atleta, triatleta. Você corre feito um... É, depois caiu... Aí você vai fazendo assim. Então, mas você já sabe que isso vai acontecer. Então, em vez de você começar 5,15, começa 5,30, entendeu? E faz todos a 5,30. Depois você vai melhorando. Show de bola. Vamos trabalhar aí, Dom? Lá na... Release Sports Marketing. Nós somos muito jabazeiro agora. Eu sabia que eu ia causar isso em você. Sabia? Sabia. De óculos escuros. Pô, você tá parecendo aquele os brothers. Quem que eu tô parecendo? Porra, estilo, hein, mano? Não é style? Style. Eu vou usar a camisa agora. Viu, você sabe? Eu já uso sedã. Aí hoje eu fui arrumar meu Polar Vantage e eu coloquei analógico. Eu falei, eu preciso usar a camisa. E aí você tá indo na fuqueta? Exatamente. Tá na fuqueta, vai bem, cara. Vai bem, assim, tá muito bem. Ô, Dom, fala. Viu? É. Eu vou te pedir dois presentes quando eu fizer aniversário. Sei. Dois. O quê? Primeiro eu queria uma camisa florida. Meu sonho é ter uma camisa florida. Cara. Camisa de botão? É, camisa. Por assim, que você quer uma camisa florida? Você quer ir no baile do Havaí? É, tipo, meio baile do Havaí, assim. Porque aquele negócio meio do churrasco, cerveja, sabe, os amigos. E a camisa florida cara despojado, entendeu? Tudo bem. E o segundo presente, que é uma coisa que eu tô matutando faz tempo. Cara, esse cara fez uma vez um bife bourguignon. Bourguignon? Bife, não, é o... Bife bourguignon. É o bife, né? É. Bife bourguignon, é isso? É isso? É. Mais ou menos, né? Que puta merda, eu tava lembrando dele quase todo dia. Cê, agora que eu tô vegetariano, você quer que eu faça um bœuf bourguignon pra você? Bœuf bourguignon. Tudo bem, eu faço, Zaca. Não, mas aí, será que você vai estar vegetariano ainda? Não sei, aí saberei daqui a pouco na Luciana Polini. Olha, então vou te dar uma segunda opção. O quê? Se não for um bœuf bourguignon, pode ser pode ser uma comidinha asiática vegetariana. Pode ser. Acho mais interessante. Oh, interessante, hein, cara? Temperos asiáticos. Então você tá pedindo presente e pedindo menu, ou seja, você quer que eu cozinhe pra você no dia do seu aniversário, é isso? Tá que pariu, amigo é foda, velho. Você viu minha camiseta? Eu vi. Finisher de Manaus, né? Manaus, cara. Eu não tenho essa camiseta, eu dei pra alguém. Viu, se liga numa coisa.
Nossa, você desprezou. Não, mas isso aqui eu dei pra alguém, cara. Olha aqui... o que eu recebi, cara. Uma camisa da Dobro. Uma camiseta da Dobro. E isso aqui, ó, que louco, velho. Isso aqui, ó. Vê o que é isso. Viu, eu tenho que pedir pros caras da Dobro, que eu sou o maior garoto propaganda de Dobro, sou eu, viu, cara? Então você já tá pedindo. Porque, ó, gente... Fala, Vitor. Ô, Vitor, pô, ajuda aí, cara. Porque eu mais corro... Sabe a camiseta que eu mais corro é aquela azulzinha lá, feita da material de garrafa, reciclável, não sei o quê. Então pronto, você já tem uma camiseta, tá fazendo propaganda, você tá pedindo Ué, o quê? Ué, cara, preciso renovar, já tá desfiando, né? A coisa tá feia, viu? Veja isso aí, que louco, cara. Olha, mano. É o novo gel... De beterraba com limão, velho. Ah, versão nova? Versão nova. Pô, oh, vou falar pra vocês. Vocês viram lá no, na minha corridinha dos 10? Que eu parei pra tomar um... Eu queria provar o de beterraba com laranja, né? É muito bom. É Só bom. Que esse deve ser mais azedinho ainda. Eu gosto azedinho. É bom, sabe por quê? Porque ele é azedinho. É. E aí na hora que você tá correndo... Não dá aquela enjoada, né? Enjoa. A cor é igual? É, né? Muito legal, hein? Cara? Testaremos. Aí eu... Eles ainda mandaram aqui pra mim, ó. Não, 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 cara. Mandaram barrinhas. Mais barrinhas. As minis, né? Agora deixa eu mostrar um negócio muito legal, cara. Eu ganhei isso aqui de um viewer. Acabou de chegar aqui na agência. Guia completo de corrida. James F. Fix. Tudo que você deve saber para tirar maior proveito dos seus exercícios. E aí tem uma cartinha, né, do cara que mandou, que é o Walter, falando pra mim que esse guia foi um best-seller, cara, na década de 70. Então, puta, deve ser super interessante ler isso e pra sacar as mudanças, né, que a teoria sobre corrida, né, que todas as teorias sobre corrida devem ter se alterado muito nesse tempo todo. Mas é legal, cara. Muito obrigado, Walter. Eu vou ler com certeza. Começo nesse fim de semana, inclusive. Valeu. E aí, Lu? Tudo bem? Tudo jóia? Muitas novidades. Muitas novidades. Vou fazer o seguinte, eu vou mirar a câmera pra mim, enquanto eu falo pra você. Isso. Depois eu miro a câmera pra você, tá. Aí você fala pra mim. Já tá entrando na terceira semana. Tô entrando na terceira semana. Uhum. Então, eu tenho que comer muito mais do que eu normalmente comia. Uhum. Eu sinto mais fome, porque, meu, a história da proteína animal, ela deve dar uma saciada que é muito maior. Muito maior. Então eu tenho comido mais coisas também, tipo lentilha, grão de bico, feijão branco, muito mais legumes que eu comi. Então em casa agora sempre tem 3, 4 opções de legume, tipo beterraba, brócolis, couve-flor, mandioquinha, assim, que eu tenho feito todo dia uns 3, 4 tipos de coisa. Ótimo. Então meu prato, ele virou uma aquarela, saca? E é lindo porque, putz, eu tô curtindo a história de comer coisas novas. Agora, o mais legal de tudo, que eu acho, é que assim, eu como, aí me dá, fico saciado, e não fica, não é pesado, saca? Então eu tipo, beleza, história daquele, de dar sono depois do almoço, não tenho, eu fico mais disposto, me sinto mais leve, a função digestiva é muito mais rápida, tipo, eu tenho ido no banheiro, você sabe, né, que eu tenho dificuldade, assim, uhum. Sempre tive que tomar, assim, verdade, sempre tive que tomar os tamarines da vida, não sei o quê. Melhorou? Cara, não tomo, não tomo mais. Yes. Todo dia, saca? Em hora certa ainda. Uhum. Então, porra, é lindo. E eu não senti queda de rendimento, contanto que eu coma à noite um prato de comida. Se eu quiser, à noite, vou dar aquela segurada, uma salada com omelete, aí no dia seguinte, aí ferra. Uhum. Então tem sido assim, eu descobri as opções vegetais, de hambúrguer de quinoa, não sei o que, linguiça vegetal, pá, pá. Eu gosto, eu acho que, meu, eu não sinto vontade de comer carne, não tô sentindo nenhuma. Essa semana teve em casa bife de chouriço, que as meninas comeram, no outro dia de ter feijoada no fim de semana, a Thaisa faz um salmão que é espetacular, eu nem liguei. Ótimo. Tô bem. Ótimo. Mas eu não perdi peso. Então. Não perdi peso. Porque aumenta. Aumenta a quantidade. Aumenta a quantidade. É aí que a gente tem que. Não, porque assim, por conta de aumentar esse volume, até pra gente. Pra te dar mais saciedade, aí a gente vai ter que trabalhar com a proteína de suplemento. Tá, mas isso é outra coisa que eu ia te falar. Eu tô tomando
diariamente o whey. Então, mesmo sem, no dia que eu não estou treinando. Exatamente, E a creatina também, estou seguindo também com a creatina. Uhum. Mas essa questão da fome, essa questão da adaptação sua, vai acontecer. É lógico que tem muito a ver com o dia de treino, tem dia que você vai fazer um treino mais pesado, e é lógico, vai te dar mais fome mesmo. E essa coisa do jantar, não é tão simples assim baixar o peso pensando em performance, principalmente agora, né? Então aí a gente tem que ver o que, que você quer agora, o que, que você quer. Vamos entrar, não vamos pensar tanto em peso, vamos pensar que você está fazendo seus treinos, você quer que seus treinos saiam bem, não, você não vai engordar, mas também não vai ficar emagrecendo muito agora não, porque senão o seu corpo, você está numa adaptação. Né? Então a gente tem que escolher agora o que, que você vai querer primeiro. Se você quiser emagrecer, você tem que pensar que talvez os seus treinos não vão sair do jeito que você queira, porque a gente vai ter que reduzir um pouco a quantidade, porque é carboidrato. À noite, aumenta carboidrato nessa dieta. Não tem como, né? Então aumenta, você não comia à noite arroz, feijão, lentilha, nada disso. Então aumenta a quantidade de carboidrato. Né? Então, essa questão é uma adaptação. Você vai chegar um momento que você vai emagrecer e tudo mais? Vai, mas agora, até o seu corpo se adaptar, até você adaptar a sua fome, toda essa adaptação que acontece mesmo, a gente tem que pensar em qual é o seu objetivo. Treino duro, viu? Bom, eu tô comendo diferente, né, cara? Então, eu tô comendo mais pela história de tirar a proteína animal. Eu tenho comido mais. Mas é a segunda vez, cara, que acontece isso. Eu acordo e acordo meio enjoado e vomito antes de começar a treinar. E aí o treino acaba muito prejudicado, cara. A primeira vez que aconteceu isso foi na terça-feira passada, no dia que Boston anunciou o corte. E a segunda vez foi hoje. Outra coisa que tem acontecido é que eu intensifiquei o treino. O André já passou planilha nova. E eu tenho feito assim, mesmo no dia que eu faço funcional, eu vou pra esteira e faço pelo menos 5, 7 quilômetros solto, que é pra aumentar o gasto calórico e acelerar aí a perda de peso. Tá funcionando, eu já perdi 2 quilos. Mas hoje especialmente, acho por conta disso que aconteceu, cara, sensação de fraqueza mesmo, fraqueza. Luciana Polini mandou eu ingerir 2 porções de whey por dia. Então agora eu vou tomar a primeira, a hora que chegar em casa, e depois à noite, antes de dormir, eu tomo a segunda. E nessa agora, ela falou pra tomar com aveia, que é uma fonte proteica, e com banana, com fruta, pra dar uma segurada na fome e não comer demais na hora do almoço. Beleza? Vai, pau, vamos lá. Ai, ai, bom dia. Bom, quinta-feira, meu treino hoje tem que ser rápido. E a gente embarca para Foz do Iguaçu, vou levar as crianças para passear. Mas hoje é um treino pica, velho. Eu tenho 8 sequências de 200 metros a 4, 1 km a 4,30, 200 metros a 4. 8 sequências. Pauleira. Vamos então executar esse treino da melhor maneira possível. Faz uns Demetrius. Domingo de manhã, saí pra caçar rã. Foi quando a minha frente apareceu a sua irmã. Bizarro, bizarro. Posso perder minha mulher, minha mãe. Tem que eu tenho Deus. Rock and roll.
apagou. Eu detesto o rock and roll. E meu dinheiro acabou. Eu me liguei. E aí, gente? Beleza? Olha que cortaço. Me dei bem, cara. Ó. Maravilha. Do bar. Meus equipamentos. Temos uma varanda também. Vamos explorar. Maravilha. Contato com a natureza. Muito bonito. Bom, este aqui é o Hotel Wish. Wish. Eu estou em Foz do Iguaçu. Não vim correr nenhuma prova aqui. Eu estou aqui a passeio com a família. A gente trouxe as crianças para... As crianças já conhecem, na verdade. A gente veio porque é aniversário de 50 anos da minha cunhada, irmã da Thaisa, e a família inteira tá aqui, a gente veio celebrar. E é isso. Eu tenho algumas coisas planejadas para cá. Uma delas é fazer um treino longo de 2 horas e meia que vai rolar no sábado. E eu fiquei muito feliz porque eu fiquei sabendo que tem uma academia muito pica nesse hotel também. E no treino de amanhã, que é sexta-feira, que é um treino de força, será feito aqui na academia também. Bom, vai ter imagens bonitas, óbvio. A gente vai nas cataratas, quer fazer aquele passeio que você vai de barco embaixo da queda d'água, tal do Macuco. Faremos, com certeza. Eu tenho um depoimento a fazer. Cara, a minha alimentação, eu tô amando a parada, cara. Tô amando a parada de comer... De não comer carne, tô amando. Tô me sentindo melhor, minha disposição tá melhor. Hoje de manhã você viu o treino, eu saí correndo, não deu pra falar direito, mas cara, meu treino tá saindo mais fácil, tenho mais energia. Fiz um treino cabeludo pra caramba hoje, né? Você viu lá, cara. Meu, faca na caveira aí, ótimo. Ótimo. Volta lá, Lô, escaneia lá e abre o mapa. Ô Bé, você vai ver o pai dar um pau no João? Completamente uma visão utópica isso aí, Bé. Hoje é meu dia. Tô sentindo. Depois de 19 anos vai ser seu dia hoje? Ah, uma hora tem que chegar, né? Uma hora o tabu acaba. Será que é hoje o dia que acaba o tabu? Você não tá nem aí, né? Não. O quê? Deixa o depoimento pra câmera. Eu acho que eu vou perder. Você acha que perderá? Vai break 4-1 pro João. Ó, vai perder. Vai ser difícil. Pelas falas de Gustavo Maia, percebemos um jogo difícil. Um jogo tanto quanto... E agora é hora de... Gustavo, é o saque. Eu não sei se é saque que fala, eu nunca joguei tênis na minha vida. Mas eu acho que é saque. João Maia pega a bola e João Maia passa a bola. Gente, o que eu tô narrando um jogo de futebol? E a gente tem mais uma... telespectadora? Sorria. Sorri pra câmera. Oi. Depoimento do jogo. Fala, repete. Você acha que o João vai ganhar? E se eu te disser que o pai está tecnicamente nervoso por esse jogo e achando que vai perder? Alguém tem algum depoimento? 7 points pra ele. Sete points. Isso é bom ou é ruim? Pra ele é bom, pra mim é ruim. Ótimo. Eu nunca joguei tênis, gente. Perdão se eu estiver falando qualquer coisa errada. Especialista de tênis, me corrijam. O que você acha desse jogo? Eu acho que tá sendo bem legal. Bem legal. Depoimento exclusivo de Isabela. Tá escurecendo. Já está escurecendo. Temos um ótimo pôr do sol, eu diria. Fim de uma era. É o quê? Fim de uma era. Ele ganhou? Vamos nos depoimentos do vencedor. Depoimento do vencedor. Nunca foi sorte. Sempre foi Deus. Correto. Boa, filho. Parabéns. Jogou muito hoje. Valeu. Também. Animal. Amanhã tem revanche, hein? E assim acaba uma era. Sabe quantos anos? 19 anos! Finalmente, ganhou de mim. E agora acho que não vai perder nunca mais. Assim, ó, rapidão. Depoimento aqui. Eu não sei nada sobre tênis, então se eu fizer qualquer coisa errada, me corrijam. Muito obrigada. Sabe que quando foi a primeira vez...
Salve aí, corredores. Bom dia, cara. Hoje é sábado, meu amigo. Hoje é sábado. Hoje é dia de longão. Agora, velho, vai ser muito inusitado isso. Tá vendo, doutor? Você não sabe? Vou te explicar. Esse aqui é o Parque Nacional das Cataratas, cara. Que é... As Cataratas do Iguaçu são uma das 7 maravilhas naturais do planeta, cara. É um dos negócios mais lindos que existem da natureza do mundo, cara. Olha pra você que, meu... Eu nunca vi nada igual em termos de volume de água. É um negócio assim surreal. Esse parque aqui, ele abre às 9 horas da manhã. São 7h20, cara. O pessoal do turismo aqui de Iguaçu, de Foz do Iguaçu, me convidou. Ó, você quer fazer seu treino dentro do parque? A gente abre pra você fazer o treino. Você faz o treino lá, você vai estar sozinho. Bate lá na Garganta do Diabo e volta. E aí, às 9 horas a gente abre o parque. Se você estiver lá ainda, beleza. Mas você vai ficar um tempão sozinho, cara. São 12 quilômetros pra ir até o final aqui, até a Garganta do Diabo, onde são as quedas d'água, né? As cataratas mesmo. E 12 pra voltar. Eu tinha 2 horas e 20 pra fazer hoje mesmo. Então aceitei com certeza. Que experiência incrível, cara. Correr sozinho nesse lugar. E vocês vão comigo, eu não vou estar sozinho, vocês vão comigo. Beleza? Partiu? Partiu.